coquero. Para. Me pidieron que me presentara para que vocês vissem essa cara velha de muitos anos rodando por este planeta. E para mim foi uma honra muito grande ter compartilhado na parte de minha vida com esse grande lutador que foi Pedro. Eu quero ler para vocês um trecho pequeno do livro, porque quando nós estávamos fazendo o livro junto, eu estava numa situação de, depois de tantos anos de batidas policiais, de ataques, de estupros contra suas esposas, uma vida horrível. É por isso que eu coloquei o título do livro Esta Vida Puta, porque foi uma vida realmente horrível. Eu estava falando com ele, eu perguntei para ele: tu eres feliz? E ele me respondeu: desde criança até agora eu sempre fui tanto feliz quanto infeliz. O que me deixa infeliz hoje em dia é ver gente sendo oprimida por outros seres humanos. O egoísmo de seres humanos também me deixa infeliz. E o esforço que precisa ser feito na África para os africanos progredirem. Apesar de minha tristeza, eu crio ritmos alegres. Eu sou infeliz. Eu sou um artista. Eu tenho meus motivos para ser infeliz. Mas eu quero trocar a tristeza. Eu quero que as pessoas sejam felizes. Eu posso fazer isso tocando minha música alegre. Muito obrigado.